Recebo com muita alegria aqui nos estúdios da Capital SM, doutor Miguel Cesarenco, ele é promotor de justiça e está desenvolvendo um projeto que eu considero espetacular. Onde há educação, a corrupção não tem vez. Doutor Miguel, prazer enorme recebê-lo aqui. Fale para nós um pouco desse projeto, por gentileza. Bom dia, Antero. Bom dia, ouvintes da Rádio Capital. Esse é um projeto inicialmente desenvolvido por uma colega, doutora Luciana Fernandes de Freitas, em Porto Alegre do Norte e em Comodoro, que tratou de uma espécie de competição entre escolas municipais, estaduais, com algumas tarefas. Uma redação, uma prova de artes e uma prova de oratória. Mas o objetivo principal disso não é a competição em si, mas a mensagem que a gente recebe dos estudantes na conversa, na apresentação do projeto nas escolas, quando vai falar de pequenos atos de corrupção. Desde colar na prova, furar a fila da merenda, pegar o material emprestado do colega e não devolver, ou às vezes nem avisar, mentir para que está faltando uma aula, de que está faltando uma prova, e apresentar uma mentira ou um atestado falso, enfim. São pequenas situações do nosso cotidiano que contribuem para essa situação que praticamente está caótica no país, de disseminação sistêmica da corrupção. Os pequenos atos de corrupção do nosso dia a dia contribuem para uma situação muito mais ampla e até mesmo a aceitação da sociedade com pequenos atos de corrupção. A gente acha até lamentável algumas pesquisas que indicam que o brasileiro é conivente com a corrupção. É como se a corrupção fosse cultural. E a gente, nessas conversas com os alunos, percebe que eles têm muitas ideias, têm preocupações, se importam com o futuro, porque daqui a pouco eles serão futuros políticos, promotores, juízes, advogados, delegados, e vão combater a corrupção. De uma forma ou de outra, a corrupção atinge o nosso dia a dia. Gera inflação, gera desperdícios de dinheiros, de recursos públicos que poderiam ter sido aplicados em políticas públicas na própria escola em que eles se encontram. Com frequência eles recebem aquela notícia que não pôde vir um computador para a escola porque não tinha recurso, não pôde fazer a reforma na escola porque não tinha recurso, teve um mau atendimento no posto de saúde porque não teve recurso suficiente para ter material para atendimento, profissionais, o bairro dele está em calamidade porque não teve recurso suficiente para fazer o saneamento básico, asfaltamento das ruas, iluminação pública. Aquelas crianças até manifestam: olha, eu não tenho segurança nenhuma para andar à noite nas ruas. Não tem investimento em segurança pública suficiente para garantir a nossa segurança. Então, tudo isso decorre da corrupção que a gente ouve falar no nosso dia a dia, e a gente chega até a perder noção de milhões e milhões e bilhões que são desviados, e todo esse recurso poderia estar vindo para melhorar a vida deles. E o Ministério Público parece que está firmando uma parceria com a Secretaria Municipal de Educação de Cuiabá e também com a Secretaria Estadual do Estado. Esse projeto, ele é do Ministério Público, mas está sendo desenvolvido com a parceria com a Secretaria de Estado de Educação, Secretaria Municipal de Educação de Cuiabá e de Várzea Grande. São 5 escolas municipais de Cuiabá, 5 de Várzea Grande e 13 escolas estaduais de Cuiabá e Várzea Grande. Então, é uma competição ampla, vai ser competição entre escolas estaduais e escolas municipais. E essa parceria foi muito, muito importante, porque nós queremos que esse projeto se torne uma matéria na grade curricular, que seja permanente, não seja apenas esse projeto piloto que nós estamos lançando, mas que seja uma forma permanente de um professor apresentar essa matéria anualmente, os promotores continuar com as visitas nas escolas, conversando com os alunos, falando da nossa atuação no combate à corrupção e o que eles podem fazer para contribuir, de uma maneira permanente tornar isso como uma matéria na grade curricular. Mauro Camargo, bom dia, Mauro. Bom dia, Tero, bom dia, doutor Miguel. O projeto
pelo que eu percebo, ele tem o objetivo de estabelecer consciência mesmo das crianças e tal, acerca de um tema que é muito importante e que o próprio projeto revela tem um fundo cultural mesmo, né? Porque desde a escola, desde a infância, a criança acaba tendo contato com certos desvios éticos, né? O senhor colocou aqui a falta na prova com um atestado falso, e é verdade, isso é recorrente, né? Essas pequenos atos que estão inseridos, que a sociedade aceita dentro de casa e aceita na escola, e é preciso de fato. O senhor acha que é possível mudar essa consciência? Sim, a partir da escola, é possível que a criança leve para dentro de casa essa cultura da ética, da correção, enfim. Sim, isso é uma situação que até na conversa com os alunos se percebe que eles têm um foco individualista. Quem furou a fila da merenda ou quem colou na prova, só ele que se beneficiou. Esse é um pensamento inicial que os estudantes têm, mas na conversa ali você começa a perceber que eles se tocam que quem cola na prova está prejudicando todos os demais alunos que estudaram corretamente para fazer a prova. Está estabelecendo uma situação de desigualdade. Né? Exatamente. Então, assim, quem deu o jeitinho, quem cometeu aquele pequeno ato de corrupção, na verdade, ele não está se beneficiando, ele está prejudicando a todos. Daquele ato de furar a fila da merenda. Todos os demais, ele não está dando uma de espertinho e conseguindo a merenda primeiro. Ele está, na verdade, desrespeitando todos os que estão na fila, aguardando a sua vez para receber a merenda. Ficaram lá as 10, 15 minutos aguardando a sua vez e um espertinho vai lá. Então, eles começam a notar que esses pequenos atos de corrupção do dia a dia deles afetam a todos. E acho que esse é o que a gente, que a gente procura despertar, porque muitas vezes a pessoa pensa, aqueles grandes atos de corrupção que acontecem, não afeta o meu dia a dia, não acontece, não vai ter nenhuma repercussão na minha vida. Tem. Daqui a pouco são até em escolas estaduais, que são do ensino médio, daqui a pouco eles estão indo para uma universidade pública que precisa de recurso para garantir o acesso deles a esse curso superior. Eles precisam ter investimentos em cursos de capacitação, de profissionalização para conseguir um emprego, aqueles projetos do primeiro estágio. Tudo isso depende de recursos, depende de políticas públicas e de aplicação para que eles possam ter uma vida melhor. Então eles começam a perceber que tudo isso influencia na vida deles, não é somente um comportamento individualista e um jeitinho dado para se beneficiar. Doutor Miguel, só levanta aí, que é óbvio que a escola tem uma participação fundamental na formação das pessoas, é evidente. E os professores, eles estão sendo qualificados para ter esse discernimento? Porque, assim, como é uma coisa cultural, é muito fácil o professor perdoar essas pequenas falas, como a sociedade perdoa, tá certo? Então é preciso romper isso. Não basta ser só com o aluno, o professor precisa também. Até que chegue nos pais. Por isso, enfim, que, né? A nossa intenção é que isso seja uma matéria permanente na grade curricular. A gente também se compromete a fazer esse curso com esse aperfeiçoamento com os professores, porque também você não pode ficar dando jeitinho para perdoar uns e não perdoar outros. A gente precisa tratar isso de uma maneira idêntica para todos os alunos, senão eles começam a perceber que alguns têm vantagens, outros não têm vantagens. Isso não poderia acontecer. Então, a preocupação quando a gente fez as palestras nas escolas, e esse também foi o objetivo da parceria, é tornar isso uma prática homogênea entre todos os profissionais da educação, servidores, membros da escola, coordenação, para conseguir, de alguma forma, melhorar o nosso dia a dia. Como envolver os pais nisso? O projeto já tem a possibilidade de envolver os pais, porque uma reunião com os alunos é ótima, uma aula para o aluno é ótima, mas precisava ter aula pro pai também. Aula pro pai também, né? Pro pai e pra mãe, né? A gente tem problema sério com relação à família, porque algumas situações que se refletem na escola, elas são decorrência da vida familiar daquela criança, até mesmo violência doméstica, sexual, drogas, abandono, alcoolismo, tudo isso vai refletir no ambiente escolar. Esse primeiro projeto, o foco é para a comunidade estudantil e para os profissionais.
Num segundo ponto, talvez a gente estenda para os pais, porque é um pouco mais difícil trabalhar com cada família e ter o conhecimento específico para tentar prevenir isso. Nós temos um outro projeto que diz respeito à mediação escolar, que é desenvolvido também em parceria com o Tribunal de Justiça de Mato Grosso e a Secretaria de Estado de Educação. E recentemente tivemos essa situação lá em Goiânia, que um dos motivos alegados foi a ocorrência, né, de bullying. Para que as pessoas tenham uma noção que essa... Só explicando para o ouvinte que a situação em Goiânia é aquele jovem que... 14 anos, uma criança. 14 anos, uma criança achou o revólver da mãe. Do pai, da mãe, policial. Da mãe, da policial. Os dois parece que eram policiais. Da mãe. O pai e a mãe eram policiais. Ah, perfeito. Achou o revólver da mãe e, por sinal, o revólver estava bem escondido. Isso já foi apurado na investigação. Ele vasculhou até achar e matou dois coleguinhas dele. Né? Matou dois coleguinhas dele, feriu outro, e porque ele sofria bullying na escola. E a coordenadora da escola conseguiu salvar a vida dele, porque ele queria se matar, e ela conversou com ele e tal, e evitou que ele se matasse. Daí a importância dessa questão do bullying, né? Como é que isso é tratado na questão da escola. É a violência no ambiente escolar. Inclusive um depoimento escolar. Depois do pai de um dos mortos, dizendo que já perdoou o garoto de 14 anos. É um negócio assim de cortar porque, o coração, né? Porque ele mesmo vai ter, quer dizer, vai cumprir aí uma pena duríssima, né? Como não. É que ele se insere de novo na escola, que escola aceita ele, essas coisas vão ser os pais, a família toda numa situação, já Exatamente. Está punido pelo próprio ato, né? Então é um negócio complicadíssimo. Mas há um problema sério que a gente enfrenta nas escolas é a violência. O tema violência tem tomado conta, hoje nós temos a escola que é um ambiente de formação cidadã, um ambiente hostil, inseguro, de violência, que a gente percebe que entra drogas, alunos ameaçando professores, ameaça entre os alunos, você tem situações de intolerância de toda a natureza, tipo, sexual, de gênero, de tudo, religião, né? Tudo. Então a escola se transformou num ambiente hostil e isso é lamentável porque perde o foco da educação e da formação cidadã. Mas a escola é reflexo da sociedade. Exatamente. Né? Ela que vai para a escola é a Exatamente. Sociedade, é isso, né? Exatamente. Aí como é que a escola corrige isso tudo, né? Então nós também temos um outro projeto que é a formação de mediadores escolares, um núcleo de mediação escolar aqui em Cuiabá, e foram capacitados 24 servidores da Secretaria de Educação, o Tribunal de Justiça pelo Núcleo de Mediação fez esse curso de capacitação, e eles agora estão em fase de treinamento para tentar resolver esses pequenos conflitos, essas pequenas mediações do dia a dia de alunos, identificar preventivamente situações como essa de Goiânia para evitar que um mal maior aconteça e atuar sempre identificando a causa da situação de violência. Muitas vezes é uma violência familiar que está se refletindo na escola e a gente teria condições de atuar para evitar. E quem que organiza esse material didático desse tipo de aula? O próprio Ministério Público sugere, organiza tem cartilhas, como é que é isso? Nós temos cartilhas do bullying, tem cartilha do CNJ, do Conselho Nacional do Ministério Público, Conselho Nacional de Justiça, na internet existem vários materiais que a gente também passa para os alunos, para os professores. Esse curso de capacitação e mediação foi feito pelo Tribunal de Justiça, o material todo elaborado por eles para profissionalizar essa capacitação. Então, o material está disponível a todos e foi elaborado em conjunto com várias instituições. Muito bom. Olha, projetaço, né? É uma discussão importante que tem que ter hoje, né, doutor Miguel? E aí, é muito importante que o Ministério Público se preocupe com isso, né? Porque não é só perseguir o bandido, não. É evitar que as nossas crianças se transformem em bandidos. Né? Exatamente, exatamente. Esse que é o grande projeto do Brasil, né? Aliás, se a gente olhar o que aconteceu na Finlândia, né? A gente fica abismado com o que precisa acontecer no Brasil, né? O Brasil tem que voltar os olhos para a educação. Ou o Brasil prioriza a questão da educação ou não tem jeito. Eu, por exemplo, com relação à questão política, eu imagino que vai ficar bom daqui a 20 anos. Com tudo isso que está acontecendo, eu não tenho muita esperança de que o povo brasileiro vai apear os ladrões do poder, não.
que o jogo está muito viciado. É uma das mensagens que a gente também coloca nesse projeto onde a educação à corrupção não tem vez é a preocupação com o voto. Uhum. Alguns ali já têm mais de 16 anos, já vão ser eleitores. Então, ano que vem tem uma das mais importantes eleições do nosso país. Votem de forma consciente, conheça o candidato, veja se a ficha limpa, se está respondendo por corrupção. Enfim, conheça o seu candidato e vote consciente, porque é uma das armas mais importantes que qualquer cidadão possui, o seu voto consciente. É, o cidadão fica reclamando, às vezes, do Ministério Público e do Poder Judiciário, sendo que está com ele o poder de tirar, né? Exatamente. Se ele exercer o poder de tirar com voto, ele faz a justiça primeiro, né? Ah, eu sou contra o foro por prerrogativa de função. Pois não, não dê a prerrogativa de função para aquele cara. Se bem que eu acho que tem que acabar com o foro, tudo bem. Tem projetos para acabar. As duas lutas são necessárias, mas a luta do voto é essencial. Né? E o Brasil também perdeu não sei nem se em alguns momentos tem essa capacidade de se mobilizar, de exigir as coisas de forma organizada. Há uma certa acomodação, né? Uhum. Da sociedade nos momentos graves. Não é, esse Brasil, é o momento que poderia, o Brasil tinha que estar todo na rua. Não, mas, né? mas na rua por quem? Eu acho que o problema não é por quem, é por conta das ideias, sabe? A gente precisa começar a discutir o que é certo e o que é errado. A sociedade sempre se mobilizou. Se mobilizou pelas diretas contra a ditadura. Sim, aí todos lá ideia, não se uniram pelas diretas. Não, eu sei, mas foi por uma causa contra a ditadura. É isso. Era uma causa. Então, ao lado dos democratas. Depois se mobilizou, aí conquistamos a democracia. Aí você se mobilizava. Tinha um pessoal que estava no poder, o Collor estava no poder. O impeachment do Collor. Se mobilizou no impeachment do Collor. Por quê? Porque aí tinha o MDB do Ulisses, o Lula, o PT, etc e tal. Aí depois, o MDB do Ulisses, o Ulisses morreu, o PT do Lula, etc e tal, fracassaram. Aí se mobilizou para tirar a Dilma porque tinha esperança no PSDB. Aí vem o PSDB e alguns líderes do PSDB fracassam redondamente. Aí vai se mobilizar por quem? Sabe quem que tá mobilizando a população brasileira? É Bolsonaro. É o único que mobiliza aí. Mas uma outra situação importante que surgiu da apresentação desse projeto nas escolas foi... Mas o Ministério Público ontem detectou corrupção no Exército. Né? Já tem uma denúncia de uma corrupção de 190 milhões no Exército Brasileiro. Aí fica assim, gente. Rapaz, é uma desesperança em cima de desesperança. Mas é uma situação importante que surgiu na conversa com os alunos, foi que hoje, até conversando com eles, todos têm acesso a computadores, tablets, internet, informação, celular, nunca teve tão acessível como hoje. Mas percebe-se que eles o foco que eles a gente precisa orientar o foco que eles precisam conferir a isso. Muitas vezes o adolescente acessa a internet para ouvir música, redes sociais, mas até eu expliquei para eles, olha, qualquer um de vocês pode acompanhar notícias dos poderes públicos, o que está acontecendo na Câmara, no Senado, na Assembleia Legislativa Mato Grosso, que, né, discute aprovação de leis, fiscalização de orçamento, gastos públicos, o que está sendo feito para mudar o seu dia a dia. Então, vocês também têm uma grande arma na mão de vocês, que é a informação, que é a transparência. Vocês têm condições de se mobilizarem, de usar a internet para saber o que está acontecendo com o dia a dia de vocês, aquilo que reflete na vida de vocês, não apenas redes sociais, mas também se informar com atos do poder público, gastos do dinheiro público, o que está sendo feito para melhorar políticas públicas que vão refletir na vida de vocês no dia a dia. E aí você começa a perceber que isso desperta a atenção dos alunos. Eles dizem, ah, não, realmente, a gente não vai atrás disso. E está lá na mão, está disponível na mão de qualquer um desses estudantes. Então você percebe o despertar de consciência, muitas vezes numa simples conversa e o foco que eles precisam ter para uma espécie de orientação para ética, para combate à corrupção,
preocupação com a coisa pública. Então você percebe que eles têm isso, eles sabem que isso pode melhorar a vida deles e eles têm instrumentos à disposição para isso. Sem dúvida, um grande debate que tem que ser feito nas escolas. Não, né? É um grande debate. Os professores, assim, não só pelo Ministério Público. Mas assim, todos. Até isso no Brasil é prejudicado. Eu acho que é no mundo inteiro, né? Até isso no mundo inteiro é prejudicado. A internet, que eu defendo liberdade total na internet, que é um baita instrumento contra a censura e a favor da democracia e da transparência, e é também um baita instrumento para ser um esgoto da política. Na época da política, ela acaba se transformando em esgoto. Fazem memes, mentiras e um monte de coisa. Né? Na época da política. Mas e aí o tudo cidadão é bom, mas um valor menos avisado. De... Mas o cidadão menos avisado, ele vai pesquisar isso e ele vai comprar a mentira também. Vem a verdade e vem a mentira junto. Então, é a educação que vai resolver isso. Se nós não investirmos na educação, não vamos ter solução nisso. Por isso que eu parabenizo o doutor Miguel Cesarenco pela iniciativa, mas eu não posso deixar de fazer essa pergunta para o senhor, que é membro do Ministério Público. O Ministério Público Estadual, ele está sendo bastante questionado nessa questão da transparência por causa da questão dos grampos. Parece que o Ministério Público não quer investigar e não quer deixar investigar a questão dos grampos, porque supõe-se que possa ter membros do Ministério Público ou porque estaria prestando serviços a alguém. Por exemplo, o próprio Procurador-Geral de Justiça já disse que ele é amigo pessoal do Paulo Taques e, portanto, ele abdicou de tomar qualquer posicionamento, o que é uma atitude elogiável e bastante ética. Só que, ao mesmo tempo em que ele toma essa decisão, ele vive a dizer que pode pedir a anulação da questão dos grampos. Se pedir a anulação, favorece a quem? Favorece exatamente ao amigo, né? E o Ministério Público não tem interesse de buscar a verdade real dessa situação? Quer dizer, essas questões todas, e assim, não basta um ofício singelo do Ministério Público. Olha, nós informamos que o GAECO já investigou e não há participação de nenhum membro do GAECO. Ó, pelo amor de Deus. Quer dizer, o GAECO que vai investigar o GAECO? Quer dizer, então, essas questões, o Ministério Público sempre foi nota 10 para cobrar a transparência de todos os outros. Não chegou a hora de mostrar a transparência da instituição? Qual que é a sua opinião, doutor Miguel? Não, que o Ministério Público tem total interesse para responsabilizar se tiver algum membro envolvido na situação, isso sempre teve, isso sempre foi divulgado amplamente. Não tenho conhecimento do caso em si, eu sou promotor da cidadania, mas pelo que eu acompanho pela imprensa, o Ministério Público está tomando todas as providências e iniciativas. A única situação é que essa investigação deveria ser conduzida pelo Ministério Público e não está sendo. Esse foi um dos pontos alegados por conta dessas declarações do nosso Procurador-Geral. Fora isso, o Ministério Público tem todo o interesse em apurar, investigar e responsabilizar qualquer membro que tiver envolvido nessas situações. Mas o Ministério Público não nega, né, o direito que tem a Polícia Judiciária Civil de investigar, né? Direito constitucional, inclusive. Mas é uma prerrogativa. O Ministério Público investiga seus membros, o Judiciário investiga seus membros. É uma prerrogativa que nós temos. Pois é, mas tudo bem, é uma prerrogativa, mas ele não vai fazer uso da prerrogativa, ele não vai investigar? Não, exatamente, é o que está sendo feito. É porque isso não aparece publicamente, né? Aparece a recusa da investigação. E outras situações, por exemplo. Não, o Tribunal de Justiça decidiu que a OAB podia acompanhar. Não é que a OAB vai investigar o Ministério Público, claro que não. Nem a OAB tem essa característica de investigar o Ministério Público, mas que podia acompanhar as investigações do Ministério Público. E isso não é facultado à OAB, apesar de ter uma decisão do pleno do TJ. É uma situação inusitada a OAB acompanhar situações como essa. Eu nunca ouvi falar que a OAB acompanha investigação de juiz lá no Tribunal de Justiça e nem de deputado ou de senador quando está sendo investigado pela casa. Então, para mim, foi uma situação inusitada.
Tá certo. É, o senhor quer prestar mais algum... Não, quero agradecer a oportunidade sobre de, esse de projeto expor. E tal, vamos falar isso. De coisa boa aí do projeto. E agradecer a oportunidade e deixar à disposição para a gente ampliar isso aqui para várias escolas, a hora que precisar novamente a gente faz uma nova exposição, estamos à disposição da... Tá, doutor Miguel, eu só torço para que esse projeto se reproduza, né? Que ele... É, se amplie para o estado inteiro, que ele se amplie, crie força, amplie, né? Para todas as escolas. Né? Todas as crianças devem ter o direito de ter acesso a esse projeto, que é bom demais. Muito obrigado pela entrevista e parabéns pelo projeto. Obrigado pela oportunidade e obrigado a todos.